Vai mudar? Já deu um salve no Sila. Rapaz da minha DM querendo minha mídia. Essa vadia me estilo. Essa vadia me estilo. Essa vadia me estilo. Puta, essa cara me bateu. Foda que você acha o bichinho. O cara é louco. Achei. Isso aí é mal decorado. Jogou a série B, joga a série A brincando. Você tinha gravado nesse, viado? Era a próxima que ele ia fazer. Aí não gostou. Mano, eu não tô enxergando 130. nada real. E eu tô achando que isso aqui. Vai ficar. Vou tirar umas fotos do mano ali. O cara é aquele diário, hein? Pode bater, mano. Tinha que falar uma outra resposta no clipe. Mas quando ele colou, né? Quando ele colou, né? Mas tipo, o que eu tiver foda daqui, ele vai conseguir ouvir lá? Vai sair lá, você vai ouvir a gente também lá da sala, tem um talkback. Pode passar. É, brisa, meu pô. Mano, tem problema de nós gravar, tipo, com ar-condicionado, ligado? Suave, mano. Aí deixa esse rolando aí que eu já tô caretando aqui. Com a outra. E aí, filho? Suave, mano. Prazer. E aí, filho? Suave. Da hora. Satisfação. A verdade é essa, tá ligado? A verdade é essa. Real vivência de trap star é isso. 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 Na loja tem vários designers dentro da sacola. Duas vadias deitadas na cama. Tem uma que odeia, outra que ama. Tem alguns manos em todos os lugares. Você só dá um salve em todos os cantos. Trouxe esse mano que tava devendo. Que ia até onde tão te procurando. Chefe no Porsche, pensa bandida, me livre resort. Chique de sorte, tamo com a Anitta guardada no short. Ele tem short, vi sua manga, me lembro que start. Que? Ele tem short, vi sua manga, me lembro que start. Yeah. É tanto sacola na merda de bom, que eu nem tô lembrando quanto que eu saquei. Nota de ouvido pedindo socorro, então toma cuidado, não fala na gay. Quem? Essa vadinha tá cheirando o quê? Eu fiz o... Poxa vez, hein. Esse último? O penúltimo. Trouxe um mano que tava devendo. Trouxe um mano que tava devendo. Que tem até hoje, então te procurando. Trouxe um mano que tá. Trouxe um mano que tava devendo. Que até hoje, então te procurando. Trouxe um mano que tava devendo. Que até hoje, então te procurando. Tomei um mano que tava devendo, que ia ter hoje, tô te procurando. Tomei um mano que tava devendo, que ia ter hoje, tô te procurando. Meus negros lucrando dinheiro com trap, mas antigamente nós tava na boca. Aí. Eu tô lembrando quem tá propagando, meus homens brilhavam na frente dos outros. Trap de pato tocando no morro, nada. Pode parar. Vai lá? Uhum. Eu tô lembrando aqui da professora que só me brilhava na frente dos outros.
Eu tô lembrando aqui da professora que só me humilhava na frente dos outros. Eu tô lembrando aqui da professora que só me humilhava na frente dos outros. Eu tô lembrando aqui da professora que só me humilhava na frente dos outros. Aí. Chape de fato tocando na zona, não tem por se pôr aqui na casa bomba. Põe o último já. É isso. Parça, precisa muito no banheiro já. Lego. Cu! Tem uma que odeia, eu tenho que amo! Em todos os cantos! Letamos caminho guardado no chão! Me lembro restar! Que eu nem tô lembrando quanto que eu saquei! Então toma cuidado e não fala da gay! Tá cheirando o quê? De fé! Por isso você nunca coloca aqui! Let's get it! Só me leva na frente do sul! Quem? Where? Bitch! De fato! Só me leva na frente do sul! Eu tô lembrando aqui da professora que só me humilhava na frente do sol. Só de fato tocando no morro, nada de ouvindo pedindo socorro. Só de fato tocando na zona, não tem por se pôr aqui na casa bom. De fato. Nunca vi sem cash nem merda da loja, tem várias designs, tem tudo essa cor. Tuas fatias tem... Eu, mano. Eu fiquei gravando tudo no celular de lado, tá ligado? Eu adoro a mesma também. Sim. Isso, ó. A vida mais escura, só. Não, só. Dá pra ver bem. Sapatia vestida, rich machine. Pirida chain reflex na porra do cinto. Então touch na pack, eu tô sem lixo. Queimo rachis, tem um verde bom lá na bag da Switch, sento no pique. Conta bancada crescendo, de fato não vou na party.